Amor próprio não é só falar coisa bonita na frente do espelho. Amor próprio é aprender a não se abandonar. A gente acha muitas vezes que amor próprio é achar que o dia tá lindo e que a gente tá bonito e que tá tudo ótimo, o que é importante. Mas não é só isso. Amor próprio é como você conversa com você mesmo quando você se sente sozinho, triste, abandonado. E é isso que eu ensino no audiobook do meu livro A Sol na Solidão. Um livro lindo que vai te ajudar a construir o verdadeiro amor próprio. É só clicar aqui e começar a ouvir agora mesmo.